gente. Pipi quarto da Flores, lá por dentro. Tá chorando? É. A gente foi aqui na linha 438I, Caxias Jardim Botânico. Essa linha é transporte de flores. Vai lá. Pô, deve estar lá na meia, tá chorando pra caralho. Tem uma linha municipal, né? É importante que liga São João de Meriti. Modelo Caio, Apache, PP4, chassi Mercedes, né, 19, Pultec 5. Thank you.
viu lá. Tchau, Regis. Beleza.
Valeu! Valeu! Gente, ponto final aqui no Jardim Botânico, né? Bairro aqui de São João de Meriti. Aqui, gente, valeu. Tchau.